recentemente inaugurou o terceiro Parque Urbano de São Domingos de Rana. É o oitavo do município. Quando falamos de parques urbanos, são espaços verdes com mais do que um hectare. E num espaço com essa dimensão é possível, neste caso tem quase 3 hectares, é possível encaixar valências muito diversas, como se viu na zona inferior. Temos um parque infantil, um circuito de manutenção, para além de zonas de estadia e espaços verdes. Vai ser um ponto de convívio em permanência, de convívio e de contacto. Vizinhos que se calhar não se conheciam ou se conheciam e não se falavam vão passar a poder trocar sementes, vão trocar histórias, vão trocar receitas, vão poder conviver ali naquelas mesas de piquenique que vemos lá atrás. E portanto uma horta, um talhão, representa muito mais do que só o espaço físico que vemos aqui agora. Representa uma comunhão de laços de uma comunidade. O Parque do Penedo é o terceiro parque verde em São Domingos de Rana. É um espaço de quase 3 mil hectares, com equipamentos desportivos, um parque infantil, espaços de convívio, uma horta comunitária com 20 talhões e uma horta associativa com 6 talhões. Tenho a necessidade de um espaço mais rural dentro de uma cidade. Vai-me permitir passar mais tempo ao ar livre, vai-me permitir também trazer as minhas filhas e vir contactar um bocadinho mais com a natureza e de onde é que vem a comida e conviver com outras pessoas.